Galera, quando eu achava que eu já tinha visto de tudo em Man, The X, esquece O que a gente vai ver hoje é algo extremamente inesperado pra gente que atira tampinha um no outro Primeiramente, o episódio de hoje começa com um monte de flashbacks, tudo outra vez A gente tem de novo toda a batalha do Ronald, a gente tem lá o Léo saindo lá da jaula dele O Koga se escondendo, um monte de coisa até finalmente o episódio começar de fato Não sei porque eles estão fazendo tanto flashback assim nos episódios de Bottleman Mas aí a gente chega onde finalmente a gente parou desse Semana passada. O Kog e o Ryo estão conversando já que afinal o Léo tá vindo por aí e é bom eles estarem preparados. Vai saber também se o Léo não tá atrás do Cola Maru que foi pego lá daquele cofre pelo Ryo, né? Então bora começar a treinar. O Seimei tá fugindo do Léo, que já tá fazendo sua perseguição, que tá procurando o menino por tudo quanto é lugar e ele utiliza essa técnica de camuflagem, ele vira esse quadrado verde aqui no meio pra poder se proteger. Koga e o Ryo então o seu treinamento, começando a disparar um no outro, preparando técnicas, até que de repente, ó oh, meu Deus, chegou o cara no pedaço, o Léo tá pronto. Pra atirar em todo mundo. Pegando os meninos de surpresa, o Léo não perde tempo, ele já começa atirando em todo mundo e aí que começa a confusão. O Rio se esconde dentro de um buraco e ele encontra alguns speedcaps para poder ajudar na munição. O Léo invoca mais garrafas atingindo os alvos pra mandar em direção ao Rio, mas o Koga salva o menino atirando nelas, limpa o caminho. Léo recarrega essa munição e o Koga vai tentando atingir ele o máximo que pode, mas o leão aqui é veloz, continua atirando nele, e mesmo quando o Léo para outra vez para poder recarregar tudo que o Koga atira em direção a ele, simplesmente fica esquivando e ele continua intacto. Ryo aproveita essa distração e percebe que ali perto tem uma estátua de esqueleto onde ele pode atingir esses alvos e garrafas em direção ao Léo então tome tira em direção àquilo só que o Léo é mais rápido os disparos dele triunfam por cima da CoSports. atropelam os disparos da CoSports e agora é o Rio que tá no alvo ele dá até um splash vulcão para tentar tirar as garrafas do caminho mas não adianta elas continuam indo em direção ao Rio que simplesmente aceita seu destino e é eliminado a plateia fica chocada que o prodígio do Rio foi eliminado pelo Léo que já começa a se pagar de bonzão. e nisso, meus amigos começa um negócio que eu não esperava acontecer Aqui em homem porque agora o Koga está com ressonância, porque ele ficou muito, muito furioso que seu colega foi eliminado por esse Ardilô. A partir daqui as coisas começam a aparecer: um episódio de Veilage, tá aparecendo o Iger chamando sua ressonância. Essa aura começa a ficar aparecendo ao redor do Koga o tempo todo. Agora o colaborador de DX tá e o Léo, pelo contrário, está muito feliz, finalmente. O oponente ficando poderoso, ficando furioso, querendo dar o máximo de si pra poder eliminar ele. E aí o Koga parece que ele vira outra pessoa, a energia dele começa a Ficar subindo a níveis impressionantes. O pessoal lá daquele prédio esquisito começa a dizer que as leituras estão completamente bugadas e ele fica super ágil, começando a desviar de todas as garrafas que o Léo manda a direção dele. O menino continua pensando: ah, não, Cola nós vamos vingar o Aqua Esportes, nós vamos vingar o rio Todo mundo assistindo não tá entendendo mais nada. E a ressonância do menino, que é o nome que eu consigo dar pra essa hora vai subindo cada vez mais até ele ficar completamente vermelho. E a insanidade do Léo vai ficando como? Vai subindo cada vez mais. Isso, traga finalmente o oponente poderoso, perfeito. Tá, é isso que o Leão do Limão quer. E aonde, meus amigos, que eu fiquei bem surpreendido de todas as coisas que a gente tava vendo aqui de Boromir de X esse verdadeiro Free Fire e Fortnite de tampinhas que eu já falei um milhão de vezes que a Takara poderia transformar em um jogo. Se Boromir vier aqui pro ocidente, traga um jogo pra gente fazer isso aqui. Eu não esperava pessoas ficando com ressonâncias, pessoas ficando furiosas acontecendo isso aqui. O que me faz imaginar, se já que a gente tá com esses elementos de Beyblade aqui na história, se é no episódio 30 o de X não vai quebrar, e aí a gente consegue um outro Colamaru Maru, e aí depois ele fica com esse upgrade indo mais pra frente a é especialista em tirar o dinheiro da gente, então provavelmente essa fórmula de Beyblade, que é um chute meu, pode não acontecer, mas com o que aconteceu de hoje eu acho que é um pouco plausível Ela querer repetir essa mesma fórmula o upgrade de meio da temporada com o Maru DX quebrando e chegando um DX2 por exemplo, também sei lá o futuro vilão que a gente não conhece, o Borou King também consiga aí uma evolução ainda mais no meio do dele, Borou Man tá recebendo uma quantidade enorme de dinheiro pro seu marketing, lá no Japão a Takara tá fazendo séries com os youtubers de bottom por lá, e é por isso que eu penso que o que a Takara Tone puder fazer para conseguir mais grana das crianças do Japão, eles vão aprontar sim senhor, e com Beyblade eles têm bastante expertise nisso, comenta aqui então embaixo galera se você acha que vai ter mais ressonâncias que nem essas em bottom man DX e se você ainda não assistiu nosso unboxing no Gatling Dragon, onde a gente tá sorteando junto com a Beyblader, onde um Vini Belial, que a gente vai sortear no próximo domingo, meio dia ao vivo dá uma conferida aqui do lado senhores é um bem novo vindo para vocês não deixem de se inscrever e até a próxima